Mano, ou ele vai carregar isso aqui, esses botões. Penta aqui o do Netuno, penta aqui o do Netuno. Penta aqui o do Netuno. A lição carrega. Nossa, a Karma já quase morreu ali, filho. Ele vai. Errou, o Aces errou. O Ranger tá no flanco, pegaram ali a Jinx. Ele vai. O Lava morreu. Não, ele baitou, ele deu espaço. O Netuno é penta, penta do Netuno! Penta, penta, eu falei! Eu falei que era penta do Netuno, me respeita! Me respeita que eu falei, penta dele! Eita, não vai ser penta não. Vai, vamos caçar ela. O Netuno sem ego, ele vai preferir acabar o jogo do que dar penta, tá? God. Isso é o que um God faria. É. Preferiu acabar o jogo do que dar chase pra pegar o penta. Adulto, mais 2 pontos na caixinha. Imagina você perder o jogo por causa de um terceiro drag das nuvens. Imagina isso. Nossa, é verdade, mano. Valeu demais. Não era nem alma.